Vai perto dele. Fala que é da rua Santa Bárbara, no 451. Tira uma mão dele também. Ai, tadinho, o bichinho quer entrar. Muito! Não, guarda ela. Oh, meu Deus. Guarda na casa. Leva essa cara, desgraçado. Na casa. O cachorro tá tremendo, olha Qual é a o número? situação do cachorro.